Introdução ao VirtualBox. Este é um resumo. Antes de começarmos pelo resumo, quero apresentar o site oficial da comunidade Guarapa, que está aqui embaixo, www.guarapa.com.br. Aqui dentro do slide tem um link, ou vocês podem acessar pelo navegador ou na descrição do vídeo. Esse slide está sob a licença CC BY 4.0. Essa licença permite que vocês possam baixar o slide, reutilizar ele se for preciso, remixar e até fazer uso comercial, pedindo apenas atribuição. Todos os detalhes sobre a licença estão no link aqui, no slide ou na descrição do vídeo. Então vamos conhecer o VirtualBox. Aqui é um breve resumo falando sobre ele. VirtualBox é um software de virtualização. Então esse nome virtualização, desenvolvido pela empresa Innotec, depois comprado pela Sun Microsystems, que posteriormente foi comprada pela Oracle. Que, como o VMware, esse VMware Workstation, ele é um software parecido, visa criar ambientes para a instalação de sistemas distintos. Ele permite a instalação e utilização do sistema operacional dentro de outro, assim como seus respectivos softwares, como dois ou mais computadores independentes, mas compartilhando fisicamente o mesmo hardware. Aqui embaixo ele fala que geralmente usado por desenvolvedores de sistemas ou profissionais de TI. Então, resumindo, o que o VirtualBox faz? Ele virtualiza. Ele permite que apenas um computador, seja ele CPU, seja notebook, seja lá o sistema que consiga executar o VirtualBox, que é um programa, a partir dele ele consegue virtualizar outros sistemas operacionais. Então, se você está usando lá Linux ou Windows ou macOS, dentro desse seu sistema que você tem, pelo programa VirtualBox, você roda praticamente qualquer outro sistema ao mesmo tempo. Então, se você quiser, por exemplo, estar no Linux e virtualizar o Windows, Windows 10, 8, seja qual for a versão, você virtualiza ele e você consegue ao mesmo tempo, como se fosse um programa, que ele é um programa, mas como se fosse você está vendo um programa, mas ali você está executando um sistema operacional completo e dentro dele funciona outros software dentro daquele sistema. Mais à frente a gente vai ver algumas capturas de tela e mais detalhes. Bem, isso é um pouco da história. Essa é uma parte que fala quais foram os anos que aconteceu essa transição entre a empresa alemã Innotec e a compra. Então, criado pela empresa alemã Innotec, inicialmente oferecia uma licença proprietária. Existia uma versão do produto para uso pessoal ou de avaliação sem custo. Em janeiro de 2007, é lançada a versão VirtualBox OSE, Open Source Software Edition, com a licença GPL GNU Generic Public License, versão 2. Em fevereiro de 2008, a empresa Innotec é adquirida pela Sun Microsystems. No dia 20 de abril de 2009, a Oracle compra a Sun Microsystems e todos os seus produtos, incluindo o VirtualBox. Então, atualmente, dependendo da data que você está vendo esse vídeo, esse slide, pode ser que mude. Acredito que quando chegou na Oracle, acredito que ela não vai vender o VirtualBox nem vários produtos. Mas essa foi a transição que começou lá de trás, pela Innotec, até chegar a Microsystems e a Oracle. Observe que ele tem uma licença que fala GPL. Na descrição técnica completa parece que tem duas licenças que fazem parte, uma proprietária e uma GNU também. Essa parte que dessa licença aberta tem uma parte lá que você consegue baixar um conjunto de arquivos do VirtualBox, que é a parte de desenvolvimento dele. Então, no site oficial vocês podem conhecer essa parte, quem é desenvolvedor. Aqui temos um print screen da interface. Esse aqui, o sistema que está sendo executado é um Linux Kubuntu. Dentro
do sistema, seja Windows, Linux ou macOS. A interface é semelhante a essa. Como podemos ver, aqui é o VirtualBox, ele funcionando aqui, ó, tá vendo? VirtualBox, ó, gerenciador. Aqui você cria em novo, você permite que você adicione um novo sistema operacional. Se eu quisesse, por exemplo, adicionar Windows, macOS, seja qual for outro, eu clico aqui em novo e ele vai adicionar, eu posso adicionar outro sistema. Tem algumas que ele já vem, uma lista completa do sistema que ele já reconhece, ou eu posso colocar outro até, bastando, precisando apenas do arquivo ISO daquele sistema para eu instalar. Normalmente é assim. Cada um desses sistemas você configura quanto de memória que ele vai consumir. Lembrando, como ele é um sistema operacional, ele precisa de memória. Então, normalmente, se você colocar muita pouca memória, por exemplo, 200 MB, às vezes não vai funcionar, porque às vezes o sistema precisa de mais memória. Então, normalmente, você que tem um computador de 4 GB para cima, você já consegue rodar legal, porque eu coloquei aqui, ó, menos de 2 GB para o Ubuntu. E sobra metade, um pouco mais que a metade para o sistema que eu estou utilizando. Então tem esse detalhe, o VirtualBox, quando você virtualiza um sistema operacional, ele consome memória. E essa é a interface que será abordada nas videoaulas, como você utilizar, como instalar, tudo passo a passo, beleza? Inclusive desde a instalação até aulas mais avançadas. Aqui do lado temos outro print screen. Esse daqui já é o Ubuntu sendo virtualizado pelo VirtualBox. Observe que ele te dá opções aqui de alternar para a tela cheia, alternar para modo escalonado. Então tem várias opções de como você virtualiza, como você vê. Então eu estou com um sistema Ubuntu executando outro sistema dentro dele, outro sistema operacional. E aqui é a janela do VirtualBox. Se você quiser ficar full screen, ele te dá essa opção e o modo escalonado que ele vai esticando de acordo com sua tela. Bem, vamos às características. Parte 1. Aqui vai falar um pouco sobre ele, sobre as características do software em si. O VirtualBox tem um desenho extremamente modular, com interfaces de programação interna bem definidas e o desenho cliente-servidor. Isso torna fácil o controle de várias interfaces de uma só vez. Por exemplo, você pode iniciar uma máquina virtual em uma máquina típica virtual de interface gráfica e, em seguida, controlar essa máquina a partir de uma linha de comando, ou possivelmente remotamente. O VirtualBox também vem com um kit completo de desenvolvimento de software, como eu mencionei anteriormente. Embora seja de código aberto, você não tem que cortar a fonte de escrever uma nova interface para o VirtualBox. As definições de configuração de máquinas virtuais são armazenadas em XML e são totalmente independentes das máquinas locais. Por essas definições podem ser facilmente transferidas para outros computadores. Beleza? Características 2. O VirtualBox tem um software especial que pode ser instalado dentro das máquinas virtuais Windows e Linux para melhorar o desempenho e fazer a integração muito mais perfeita. Entre os recursos fornecidos por essas adições clientes são integração de ponteiro de mouse e soluções arbitrárias de tela, por exemplo, redimensionamento da janela do cliente. Essa parte eu mencionei um pouco lá no print screen. Ele tem várias opções que permite integrar o mouse, redimensionar a janela do cliente. Você pode escolher diferentes tipos que você visualiza o sistema, seja full screen, seja escalonado, e várias opções. Tal como muitas outras soluções de virtualização para facilitar a troca de dados entre os hospedeiros e convidados. O VirtualBox permite a declaração dos diretórios de certo hospedeiro como passos compartilhados que podem ser acessados de dentro de máquinas virtuais. Ele tem esse recurso interessante que ele permite compartilhar pastas. Então, esse compartilhamento pode ser feito de um para o outro. Isso é um pouquinho mais avançado, mas é possível você compartilhar pastas e às vezes você tem lá instalado, virtualizado o Windows, o Linux ou outro sistema, e você quer compartilhar e integrar essas pastas, ele te permite, pelo software VirtualBox, ajudar que você consiga fazer isso, beleza? Conforme a figura ao lado, o VirtualBox utiliza de hipervisor tipo 2, também denominado hosted,
que é um software que se executa sobre um sistema operativo para oferecer a funcionalidade descrita. O site oficial é o virtualbox.org. Dentro do site é muito fácil, que lá à esquerda já tem a opção de download, que será apresentado no próximo vídeo, que é a parte de instalação, onde qual arquivo você deve baixar, como baixar, como instalar, beleza? Aqui tem a fonte, a maioria das informações aqui foram tiradas na Wikipédia. E todas as imagens de software, produtos, jogos, etc. são marcas dos seus respectivos proprietários. Então, a apresentação de slides, ele tem uma licença livre para você reutilizar esse slide. Lembrando que imagens que foi apresentado lá no começo, que são do VirtualBox, são marcas dos seus respectivos proprietários. Não quer dizer que aquela imagem tem a licença CC BY. Mas o slide sim, você que quer reutilizar esse slide, você pode, seja em sala de aula, seja no seu canal, seja no seu site, pois esse slide é totalmente gratuito para você utilizar, pedindo apenas atribuição da comunidade Guarapo, que você de onde você baixou, falando, né, que isso está detalhado na licença. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, você pode deixar o seu comentário. E acompanhe os próximos vídeos dentro da playlist ou no site oficial guarapa.com.br.